Vamos falar de postura. Você viu que no início do programa eu estava falando que tem gente que, de repente, tem 1,73. Aí da noite pro dia, não. Com o passar dos dias, dos meses, dos anos... 1,70? Mas eu tinha 1,73. Aí vem alguém, chega e diz assim pra você, é porque o tempo vai passando e você vai diminuindo até de tamanho, né? E aí eu falei assim, mas tem algumas coisas que podem trazer e mexer com essa altura. Eu fiquei pensando e aquilo ficou na minha cabeça. Vamos trazer uma fisioterapeuta que fale de postura. Vamos trazer uma profissional que fale de postura. Se a postura influencia. Eu tô amamentando um bebê. Durante muito tempo, mais de um ano amamentando o bebê. Vai mexer com a minha altura, com a minha postura? Vai me trazer problemas de coluna? Tem alguns cuidados que a gente precisa ter. A Vanusa não vai poder passar para você, mas uma especialista, como a que a gente tem aqui hoje, vai nos trazer dicas de que a gente pode melhorar essa postura, né? Bom dia, doutora. Bom dia, Vanusa. É um prazer estar recebendo aqui a nossa fisioterapeuta e mostrar para vocês aqui, olha só, como existe uma diferença aqui de postura e como ela influencia, isso, né? Justamente. Observe que a nossa fisioterapeuta é extremamente alta, mas veja a postura dela, né? Você vê que existe uma diferença no momento que você se senta, no momento que você vai caminhar, e tudo isso se faz necessário, né? Você ter uma postura. Isso não traz saúde se você ficar com a postura errada, né? Isso. No caso, a postura em si é quando você... Uma boa postura. Sim. É quando você consegue ter o máximo da sua função. E o que isso quer dizer? É você conseguir realizar todas as suas tarefas do dia a dia, seja tarefas domiciliares, seja trabalho ou até mesmo atividade física. Quando você consegue realizá-las da forma mais completa, sem gerar tensão no corpo, sem gerar dor. Isso, justamente. É o que a gente tenta trazer mais com, em relação a ter uma boa postura. Pronto. Às vezes as pessoas dizem assim, olha, você manter uma postura, você ter uma postura boa, é você estar o tempo todo. Isso é muito relativo, né? Isso, justamente. É, quando você tem aquela postura mais ereta, você consegue sobrecarregar menos o corpo. Mas nenhuma postura, ela precisa ser mantida por muito tempo. O ideal é o corpo estar em movimento. Então, se você se levantar e beber uma água no lugar de trazer a água para onde você vai trabalhar, se você trabalha muito tempo sentado, então você levantar e beber uma água, você fazer aqueles alongamentos mais simples que tem, você já consegue movimentar o corpo. É mais ideal do que você ficar o dia todo naquela postura, né? Essa postura realmente ela é mais ergonômica, que é a que menos sobrecarrega, mas você tem que mudar de posição constantemente e fazer atividade física. Doutora, vou aproveitar esse momento, vou pedir para a doutora se levantar e a gente vai até aqui para a gente falar um pouco sobre essa questão de postura. Olha como a nossa doutora é alta, gente, maravilhosa. Doutora, nessa imagem a gente observa uma mesma mulher de várias formas. Para quem está em casa assistindo o nosso programa, tem como a gente explicar a postura de cada uma delas e no que seria certo ou vai depender de pessoa para pessoa? Depende de pessoa para pessoa, né? A primeira postura é a postura mais alinhada, que é considerada que menos sobrecarrega o corpo, como eu falei, que é a postura também mais harmônica. Tem algumas pessoas que têm a hipercifose e a hiperlordose, porque a cifose e a lordose é natural. É natural você ter os ombros, essa um região curvados, um pouquinho... né? Nem os ombros curvados, é você ter essa... essa curvinha na coluna. Sim. Ninguém tem essa coluna 100% reta. Né? Quem tem pode ter uma retificação e isso já pode causar dores. Então, você tem essas duas curvas fisiológicas, que é tanto a cifose como a lordose. E quando você tem a acentuação dessas curvas, isso pode causar dores e limitar você em alguns momentos, em algumas situações do dia a dia. Sim. A segunda figura... Isso. Aí, nesse caso, ela tem a hipercifose e tem essa região mais retificada. E ela pode sobrecarregar a coluna lombar também. Então, é importante fazer esse crescimento. É o crescimento axial, que é diminuir até a questão que você falou com relação à altura. Né? Quando você vai para a fase adulta ou até a fase mesmo idosa, é natural. Você vai diminuindo, né? Porque a sua coluna ela vai se desgastando. Sim. É igual a pele, né? Você vai envelhecendo, a coluna ela vai desgastando também. É algo totalmente natural. Natural. E você vai perdendo um pouco essa estatura.
Tem pessoas que fazem um tratamento para melhorar e percebem que aumenta um pouquinho em centímetros a altura, mas é mais pelo posicionamento. O novo posicionamento que ela aprende, né? Ela aprende a se posicionar de forma melhor. Muito bom. Às vezes a gente vê as pessoas... Ó, você veja que assim, a gente olhando assim, a gente vê aquela toda bem desenhada, alinhada, né? Às vezes você vê uma pessoa com uma postura e a sensação que a gente tem é que ela não tem, né, um bumbumzinho. E na verdade não é. Isso também influencia. A gente tá observando aqui nas figuras, né? Isso, justamente. Dá pra observar. Igualmente quem tem hiperlordose, que é esse aumento. E dá essa falsa impressão de que você também tem mais nessa região glútea. E isso pode também sobrecarregar. Depende muito de cada pessoa. Por exemplo, qual o cuidado que essa mulher que, de uma certa forma, exagera? A gente percebe que tem algumas mulheres que forçam algo e que podem trazer danos para a saúde. Isso. Qual é a informação que a gente pode levar para quem está em casa? Porque tem gente que a gente percebe que ela transforma o jeito de ser, né? Sim, justamente. E é algo também que é importante, porque você não deve forçar nenhuma postura, porque isso pode causar dores. Uhum. Você tem que ter uma consciência corporal. Isso já é um pouco mais complicado de Nossa, eu acredito. É bom uma ajuda profissional, porque ele vai lhe orientar de acordo com a individualidade da pessoa. Cada pessoa tem as suas alterações, então é importante ele ter essa consciência para se corrigir de acordo com o que ele precisa. Como fisioterapeuta, existe uma ligação sua, obviamente, a médicos que trabalham com ortopedia, médicos que vão, de uma certa forma, ajudar. No momento que você está fazendo a fisioterapia, acredito eu, que se houver a necessidade, automaticamente você já vai encaminhando essa pessoa para um especialista mais rigoroso. Porque, no caso, a fisioterapia vai lhe ajudar. Sim. Mas ali dá para identificar problemas que a pessoa pode estar tendo no dia a dia e que a fisioterapeuta não vai poder, de uma certa forma, trazer os benefícios necessários naquele momento, mas é uma forma de levar essa pessoa até um especialista que vai tratar esse problema, né? Geralmente é o contrário. É o contrário? A pessoa vai ao médico e o médico, ele indica fazer a fisioterapia. Mas já aconteceu o contrário? Da pessoa chegar em você e dizer, olha, eu queria melhorar minha postura. E lá você identifica um problema que tem que ir mesmo para a parte ortopédica. No caso, só se for, em último caso, alguma patologia já instalada, por exemplo, a hérnia de disco, no último caso, a gente sempre tenta fazer com que esse paciente tenha o máximo de função e que ele consiga viver sem dores. É importante ele passar pela fisioterapia, porque a gente vai tentar trazer o máximo de funcionalidade para ele. Mas caso não resolva, que é até algo difícil de acontecer, aí ele precisaria ir ao médico. Mas geralmente é o contrário. O médico, ele indica, porque ele sabe que o nosso corpo, ele é forte. Ele se adapta a tudo. Sim. Essa questão da alteração postural tem até ligação com o centro de gravidade. Quando você, por exemplo, o salto que a gente está usando, quando você usa o salto, você leva o centro de gravidade para frente. Sim. Então, você acaba sobrecarregando, às vezes, o joelho e você se altera, altera toda a sua postura para conseguir ficar no salto. Por isso que é importante você não ficar muito tempo em uma postura. Pronto. Então, a gente vai sentar um pouquinho para a gente conversar mais um pouco sobre essa questão de postura. Sim. Você estava falando a respeito das pessoas que passam muito tempo sentada e que ficam numa posição só, né? E a gente tem percebido que as pessoas estão ficando mais em casa trabalhando com computadores, baixando muito a cabeça, passando muito tempo ali, perdem a noção. E essa semana a gente estava falando dos celulares. Sim. Essa questão também influencia na hora da postura? Só nesses casos de ficar muito tempo. Muito tempo, pronto. Porque se ficar muito tempo, você fica lá sustentando. É igual se você pegar uma bolsa e você ficar muito tempo, você vai sentir dor no braço. Então, se você ficar em qualquer postura por muito tempo, você vai sentir. A atividade física, ela é importante porque você consegue manter mais as posturas, o seu corpo fica mais forte. Bom, quais seriam as dicas para quem está assistindo o nosso programa agora que são importantes para ajudar nessa questão da postura e principalmente da saúde? Que a gente sabe que você tem várias dicas aí. Sim. A mais importante, a primeira que eu quero passar é com relação a essa questão de você ter uma consciência corporal. Isso é muito importante para você perceber o seu corpo, né? Você sentir o seu corpo, muitas vezes ele já vai dando um sinal de que quando você está sentindo uma dor por muito tempo, por exemplo, semanas, meses ou anos, o seu corpo, o seu cérebro, ele está mandando mensagem para o seu corpo que aquela região pode estar tendo alguma alteração. Então é importante você perceber o seu corpo
e respeitar o seu corpo, né? Você entender o que ele quer transmitir. Outra dica importante é você se movimentar constantemente. Simplesmente o fato de você mudar de posição, essa posição que é a mais ergonômica, que você fica, né, na altura do computador, com os joelhos dobrados em 90 graus, ela é boa, porque ela sobrecarrega menos, mas se você ficar muito tempo, pode gerar dor. Então, você se movimentar, trocar de posição, levantar, ir beber uma água, fazer um alongamento simples, tudo isso vai ajudar. E a atividade física. Muito bom. A gente estava ontem, eu e minha produtora, a gente estava conversando justamente porque tanto ela como eu, nós somos altas, né? Sim. E a gente às vezes sente algo diferente aqui, onde a gente percebe, né, essa às vezes marca. Você senta no local, você sente que aquele ossinho marca. Sim. E quando isso acontece, a gente estava conversando e pesquisando um pouco do que você tem aí no seu Instagram e tudo, a gente percebeu que quando passa a marcar e deixar ali uma manchinha, algo não está certo, né? Tem algo que pode estar errado? Depende. Tem que avaliar para saber. Às vezes a manchinha pode ser porque está pressionando em alguma região. Né? É, mas podem ser diversas outras alterações. É importante sempre avaliar, mas não necessariamente pode ser algo voltado realmente à postura. E assim, o recomendável mesmo para quem está assistindo o nosso programa é não permanecer tanto tempo daquela forma, né? Daquele Sim. jeito que a pessoa está. Sim. A gente viu várias figuras aqui, percebeu que uma postura certa nem sempre é a ereta. A gente viu ali, nessa última figura, que ela... É o exagero, né? Ela Essa faz aqui. O exagero. Isso. Já aqui a gente vê algo normal. Mais harmônico. Mais harmônico, é, né? Justamente. Como também tem outras fotos que, de uma certa forma, que deixam são colunas mais retificadas, Sim. que não tem curvas fisiológicas e também podem causar dores. Muito bom. Essa postura, para mãe e o pai que está em casa assistindo o nosso programa, é interessante se iniciar logo cedo, na adolescência, na infância? No caso, na relação aos filhos, né? Sim. É muito importante. Principalmente em relação à escoliose. A escoliose é uma patologia à parte, ela é tratada de forma diferente, porque novos estudos mostram vários tipos de alterações e que a escoliose ela não é uma simples alteração postural. Ela envolve vários fatores, é uma alteração tridimensional, então alteram três planos e isso pode gerar, né, com o tempo, o aumento dessa curvatura. Então é importante já observar seu filho, observar as simetrias do corpo, se ele tem os ombros mais simétricos, se não tem um mais alto que o outro, se essa alteração é muito grande com relação ao quadril. É muito importante já observar, porque quando é criança ou adolescente é a melhor fase, porque ele vai estar em estirão de crescimento. Então, se ele crescer com essa alteração, ela pode se aumentar. Quando você já trata, é melhor. Depois de adulto, já está instalado, já está ali algo mais estruturado. É mais difícil, demora mais tempo para a gente conseguir ter essa melhor correção. Muito bom. Às vezes você está sentindo dores, pensa que está com algum problema, outro problema de saúde, e de repente... É, tem a alteração. Ver com a postura, alteração. Isso. Aí, né? E a postura ela envolve vários fatores. Sim. A questão emocional também. Pessoas tímidas, pessoas altas, têm essa tendência de querer curvar a coluna, né? Então é importante você melhorar todos esses aspectos. Eu trabalho muito isso. Tem pessoas que chegam para mim sem dores e querem melhorar a postura. É, até relacionado ao trabalho. Por exemplo, você que trabalha com televisão, né? É importante, você consegue ter uma boa postura, isso é muito importante. Profissionais, muitos profissionais da área da saúde também me procuram para tentar passar, porque quando você tem um contato com o paciente, você tem que passar aquela boa impressão, no sentido de você mostrar a disposição. A boa postura, ela também mostra, ela traz diversos benefícios e agora, vai ajudando nessa questão da timidez também. A Dalila acabou de passar uma informação tão séria para a gente aqui, que de uma certa forma mexe. Como o psicológico mexe? Mexe com demais. Tudo. Até com relação tudo. Às dores. Sim. As dores, elas se acentuam se você está numa tensão, isso, né? Justamente. Ela gera essa tensão no músculo também. E você acaba sentindo essas dores, né, mais fortes. E muita gente pensa que é dor psicológica. Não. É, a pessoa, ela sente mesmo. Ela sente algo a mais. E ela tem que tratar com outros tipos de profissionais, né, Muito associados. Bom. Você pode, então, ligar o psicológico. Sim. Né, com um ortopedista e automaticamente indo para um fisioterapeuta. Você vai trabalhar três situações Isso. e de verdade vai ter mais saúde. Isso, no caso,
O ortopedista, ele vai fazer uma avaliação para saber e vai indicar. O paciente, a pessoa, ela pode vir diretamente ao fisioterapeuta. A maioria, primeiro, faz a avaliação com o médico, que é o mais comum, né? Mas pode ir direto. Em questão voltada ao fator emocional, fazer uma consulta com o psicólogo, algo mais voltado para essa área mesmo. Muito bom, gostei muito de estar aqui com você. Eu adorei. Para a gente falar sobre esse assunto, tirou muitas dúvidas para a gente. E quem quiser pode entrar em contato com ela através do Instagram. Vamos reforçar o Instagram? Isso, meu Instagram é da Luleão, são dois O, da Luleão. E também pode ser o contato, que é 99912-6766. Muito obrigada por você ter vindo aqui no nosso programa. Obrigada a você pelo convite.